Ele fala, é preciso. Como é que eu vou descobrir? Na vida, sempre.
essa moda. E é um hino. Quando eu cantar, vocês vão dizer: viva! Viva o meu Paraná, beleza? Quem quiser saber quem sou, bota pro lado de cá. Ele tá junto comigo, quem? Ah, faz aí. A Semana Farroupilha foi comemorada no estado do Rio Grande do Sul devido à Revolução Farroupilha, que iniciou no ano de 1835. A história é o seguinte, bem rapidinho. O Rio Grande, devido aos altos impostos, sobretudo o charque, que era a principal economia da época, o governo imperial, muitas sanções contra o estado do Rio Grande. Então, no dia 20 de setembro, iniciou essa Revolução Farroupilha, que durou 10 anos. Somente em 1845, após o Tratado do Poncho Verde, ficou conhecido a cidade.